bem? Uhum. Como é que foi de viagem? Foi tranquilo. Tranquilo? É. Ah, hoje a gente vai dar uma saída, moleque. Ai, menina, eu tô meio alta já. Também começa a torcer. Ué? Olá! E sabia aí, que ia encontrar vocês aqui? Lite? E aí? Você tá maravilhosa. Eita. Ângela, tem uma coisa pra você. Meu primo do interior tá aqui. Jovem simpático. Quer conhecer o cara? Bora, né? Não tem outra coisa? É assim que se fala. Guto, Ângela, Ângela Guto. E aí? Tudo bom? Bom, você é o Guto. É. Veio passar um tempo aqui na cidade? Ah, bastante. Veio fazer o quê? Nada demais. Tá gostando? Aham. Meu nome é Ângela. Isso não é muito de falar, né? Não muito. Recebi. Conversado com ela. Uhum. Sabe por que você não conversou? Por quê? Porque você não é igual eu. É, exatamente. Eu não sou igual a você. Empresta a chave. Tá aqui. Devia ter conversado. Trazido ela pra casa. Você viu quanto tinha lá? Tava cheio de mulher bonita. Tava, Rodolfo. Agora é. Você é um cara legal. Você também, um cara muito legal. Rodolfo, você vai dormir aí? Tô aqui. Deixa pra cama, Rodolfo. Deixa eu aqui. Ô, tia Laura, eu te acordei? Não, não, Carlos Augusto. Eu já tava acordada. Como foi a sua viagem? A viagem foi tranquila. Assim que eu cheguei, o Rodolfo me levou pra conhecer um bar novo da cidade. Aliás, ele tá dormindo ali na sala. Nossa, ele já tá dormindo? É, ele bebeu um pouco e caiu ali no sofá. Pelo menos ele volta pra casa. Não é igual ao pai dele. O que é que você tá lendo, Guto? Ah, nada demais. Tá animado pra vir passar um tempo aqui com a gente? Eu tô. A cidade é maior do que a minha, né? Eu tenho mais chances de conhecer outras pessoas. Muitas outras pessoas. Realmente. Aqui eu conheci muita gente. Conheci muita gente. Mas nunca fui tão solitária.
Você vai cursar direito mesmo? É, eu vou. Dizem por aí que o campo de trabalho é muito vasto, né? A senhora ainda pinta? Senhora, não. Laura. Você gostou dos quadros? Eu gosto de coisa com muita cor, com bastante movimento. Coisa pra cima, sabe? É. É legal. O que é que você prefere? Cabelo preso ou solto? Não sei. Tem alguma coisa em você, no seu rosto? Você me faz lembrar de um rapaz que eu namorei. Isso foi antes de eu me casar com seu tio. E o que que aconteceu com esse rapaz? Me dá um trago. Que isso, Guto? Você é muito novo. Não sei porque eu ainda mantenho a decoração dessa casa. Eu acho tão cafona. Tá na hora de trocar. Aliás, a casa toda. A casa toda tá meio amufada. Eu vou pra cama. Você vem? Aham. Tô indo. Laura.
Música.